Vagabundo, atenção! Queimando! Bomba armada, atenção! Caçador! Quem se recupera dessa? Caçador! Se aparecerem mais deles, a gente resolve. Toma cuidado, um vagalume! Pega, já tá aí, ele tem um rifle! Eu tô morrendo aqui! Pega! Podem vir! Ah, ele tá morto! Me dá cobertura, tem que me curar! Apanhando, mas não terminou. Tem mais tempo vindo pra cá. Atenção! Defume eles! Caçador! Acabamos com esses caçadores. Prepare-se, tem mais deles. Bomba de fumaça! Ali, vagabundo! Vagabundo! Caçador! Fui atingido! Valeu! Faça uma posição, tem que me curar. Eu cuido disso. Vagabundo! Ferido. Vamos lá, atenção. Vagabundo! Bomba armada, atenção! Atenção, amigos! Atingido!
cuido disso. Toma cuidado, um vagalume! Ninguém se recupera dessa! Peguei um! Quase acabados! Rápido, deve ter mais deles vindo pra cá! Cuido disso. Vagabundo aqui!